Oi, passei aqui para desejar a todos meus amigos, olha, um feliz dia dos amigos. Lembrando que a Bíblia nos ensina que há amigos mais chegados que irmão. Então, meus amigos, um forte abraço, que Deus abençoe vocês. Olha, estou maravilhado por esse dia lindo, entrego a vida de vocês nas poderosas mãos de Deus e que todos os meus amigos sejam todos abençoados. Um forte abraço do seu amigo, pastor Isaías Pinheiro, um amigo de todas as horas.